FIFA Puskás Award 2015. E agora, Florenzi, Messi ou Edelira? Mais de 1,6 milhões de pessoas votaram. Agora é hora de revelar o prêmio da Puskás Award. E para anunciar o prêmio, por favor, recebam o nome que é descrito como um dos maiores jogadores de futebol que o Japão já produziu, Hidetoshi Nakata. Nakata, que a gente mostrou no comecinho aqui da nossa transição, dentro do Seleção Sport TV, o momento que ele chegava junto com o Sidor. Bem-vindo. Obrigado por se juntar a nós. Boa noite. O vencedor do prêmio Puskás vai para